Bom, amigo, sabe por que a gente tá reunido aqui hoje? Não. Aconteceu uma coisa. Você O sabe, grande né, Inê? dia, né? Você O sabe, grande. né, Inê? Mas É o eu vou deixar pro grande. Khan falar. É o Pode falar grande aí, dia de Khan. vocês. Vai Vou lá, falar uma fala. coisa aqui, que eu finalmente, depois de anos, 45 dias, 45 meses, tentando, eu finalmente fiz ele levar clear. Eu finalmente consegui, eu paguei o TC pra deixar o vídeo ele roubando e ele vai levar o clear hoje, por conta da minha causa. Finalmente, Ué, mas. minha vingança está feita. Eu perdi no último guerra, perdi, mas saí ganhando esse por ele ter levado o clear. Minha vingança tá feita. É isso aí, Khan. Bom, o TC Me ajudou a gente, rapaziada, e agora o Inê sumiu vai todas ter as que. pistas. Já. O Inê vai ter que levar o clear. Já vai, já É, pega tudo em trap. chest, já pega tudo Ah, em Drank. chest, vai dropando aí, ó. Todos os O itens, olho do Drank Mafuzinho. brilhando, velho. O olho do Drank brilhando. Pra mandar a real, até agora eu não tinha achado o Interchest. Esse aqui é o primeiro que eu vejo. Obrigado por colocarem, afinal, ele aqui. É, então, Vocês são bom, bons. ó. Vem Foi cá, nada. eu tenho que tacar tudo. Sim, Tudo. tudo, tudo. Tacar Óbvio, tudo? Isso que eu tenho. tudo que você tem. Tudo. Nossa! Tudinho, né? E a gente vai saber de alguma forma se você não Que jogar moda é esse tudo. que você está usando? Divindade? Divindade Suprema. Divindade Ai, meu Suprema. coração, bebê. Um dos modos mais. Se não, um dos modos mais fortes da Adam, cara. É, Fico dropa aí, triste, João. né? Dropa Muito ele. Vai, triste. dropa Nossa, ele. que hashtag triste com a notícia dessa. Tem esse outro modo aqui, tem esse outro modo aqui Isso, dá dropa também. aí, Pode jogar dropa. aí. Nossa, Quer pular pode jogar. também, não, menina Pão? lava? Pode jogar. Não, precisa. Não, pode ficar com o Pão pão, também? pode ficar Os com o pão pão. pode ficar, os pão Pode pode ficar com o ficar. pão. E a Craft Table Pode também, ficar, isso pode aí. ficar com a Craft Não, dropa Table. também. E naqueles itens ali? Ah, naqueles itens tem uns bagulho. Vocês Não, deixaram ali? é os seus novos itens, Inê. Ah, então vou jogar Crushing Table, não quero ficar com duas. É, Dá pra mim, pode. o Crazy pegou a minha. É, dá pro Kratos, Já já era. era Kratos. Nossa! Aê, Kratos! Aê, Aê, Kratos! zoado, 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 zoado. Porra, Kratos, Aê, parabéns, velho. Kratos! Parabéns, Kratos. Ah, eu vou pros meus itens, cara. E assim se E toma o clear sem alguém me querer. derrubou, mano. Por último, a divindade suprema, então, né? Aí. E detalhe, por que ele tem que começar a colocar bloco, galera? Bom, porque todo mundo É. começa a colocar Eu lembro bloco. Oxi, no eu tomei 30k, começo. nos 30 eu não comecei com lucky block não, velho. Vocês querem arrancar lucky block também? É óbvio. Cara, vê com Beleza, tá eles. bom. Por mim, não, eu deixaria, tá Não, eu ligado? já peguei pra mim, que eu não tenho, Não, basicamente. pegar pra você não, pegar pra você não, Ué, mais uma pessoa quer tomar clear então, mano? Ué, como assim? Drunk. Você vai pegar lucky block pra você, mas como assim? Você não tem suas 30 já? Não. Ah, então tá bom, cara. Eu acho justo. Agora eu tenho. Tá, beleza. Olha, a espada que eu tenho aqui é de Netherite, e aí? Dropa. Dropa. Só não pegar. Ué? Deixa aí, Pronto, deixa aí, já vai. era. Uma hora Deixa vai aí, perder o deixa aí. Uma hora some, uma hora É, some. uma hora some. É muito É burro, mano. É muito burro. boa, boa. É um gênio, né, É mano? boa, É um gênio. boa. Esse aí, beleza, então. Então, foi feito o clear de vocês, né? Tô É, contente. justiça foi muito, feita. muito, muito. Vem cá, e os Não. efeitos do modo que eu tô aqui? Que eu tô com efeito de modo ainda, Não, não e aí? tem Não problema, nós problema. arruma leite aqui, calma aí. Na Calma. rua? Arruma. É, não. Como que você tem esse. Da Tá, onde você você vai vai. tirar leite, mano? Aqui são. Tá na Nuts Table. Vou ter Caraca, que pegar o it, calma. vocês estão abrindo o Lucky Block só pra isso, cara? Caraca, Não, que não, eu já momento. tenho. Não, eu já Que momento tenho especial, o mano. balde, é só achar aqui uma vaca, velho. Opa! Então. E aí, vai ficar nessa? Não, tô trolando. Pô, Não, eu vou esse sair aqui, negócio. galera. É nóis aí, valeu. Bom, eu acho que vou ficar com os efeitos do modo, então, já que Não, vocês não, não estão. pode ficar. Não, Não. deixa a Oh, deixa o gente, coitado aí com o negócio, deixa. mano. Meu Ah, Deus, não. velho. Deixa o coitado, beleza. Ô, Inê. Ah. Ó, esses aqui também pra te ajudar um pouco pra farmar no começo, tá? Ah, meu Deus. Ah, ô, Khan, olha, escuta isso, Ah, Khan. não, Cara, um mano. peitoral com maldição de fuga. Obrigado, velho. Vocês entenderam, galera. Enfim, Valeu, obrigado, falou, Inê. obrigado. Boa sorte aí pra você, tá bom? Beleza, valeu, mano. Oh, Tamo tamo junto. junto, é nóis aí. Caraca, galera, o Inê tomou clear. Ninguém mandou roubar no guerra, mano. Todo mundo sabe o que acontece quando rouba no guerra, velho. Ai, eu tenho que mostrar meu Ender Chest pra vocês, galera. Na real, eu tenho que achar meu Ender Chest pra mostrar algumas coisas que aconteceram aqui, galera. Bom, acho que vocês vão gostar bastante. Eu li o comentário de geral e esse comentário é muito importante. Como eu falei, galera, comentem que é muito, muito, muito importante, cara. Melhor te achar pra lá, velho. Aí, galera, estamos aqui na minha base, onde já tem um Creeper aqui, galera. E, bom, como eu falei que o comentário de vocês é muito importante, eu li muita coisa. Vocês falaram pra eu fazer o T1 Ultimate. Só que eu andei pensando e eu acho que não compensa fazer o T1 Ultimate, galera. Até poderia compensar, né? Na real, compensa eu fazer sim o T1 Ultimate, galera. Porém, eu quero fazer outra coisa, mano. Mas é bom que eu fico com o T1 Ultimate. Galera, vamos ficar aqui com o T1, tá ligado? E eu vou fazer o T1 Ultimate que muita gente comentou aqui que tá faltando. A mana, nossa, ancestral, galera. Mana ancestral.
Tá, calma aí. É essa daqui, galera, ó. Calma. Ancestral? Boa. Nossa, mano, tem um bicho aqui da Adam, velho. Meu Deus do céu, mano. E eu também peguei algumas coisinhas aqui, galera, que é isso daqui, porque eu zerei a saga, tá ligado? E se você zerasse a saga no primeiro episódio, você ganhava isso. Porém, agora é só comprando, mano. Então, bom, galera, a gente vai ter que comprar pra conseguir, velho. Vamos ver se eu consigo fazer o teu ultimate. Tá faltando... Ah, mana celestial, galera. Cara, pra eu fazer essa mana celestial, mano... Eu não faço ideia de como se faz essa mana celestial, mas eu acho que precisa da ômega mana, mano. Sendo bem sincero, velho. Vamos ver aqui essa mega mana aqui. Mano, vamos ver todos, velho. Vamos ver todos. Mana celestial. Ah, precisa da ômega, galera. Beleza. Mas outra coisa que eu quero mostrar, galera, são esses daqui. Eu tenho dois arcanjos, velho. Então esses dois arcanjos é porque eu quero fazer a divindade suprema, mano. Então, cara, vai ser bem tranquilo. Pode ser que seja bem tranquilo mesmo conseguir fazer. Ou não, tá ligado? Mano, eu tô com dois T1, mano. Eu não sei o motivo de eu ter dois T1, né? Mas já que bugou, cara, e tem muito mob por aqui, velho. Tem muito mob, velho. Mano, eu vou abrir Lucky Block, galera, mas tem muito mob. Então eu vou abrir Lucky Block pra não ficar pra trás. Mas eu vou querer fazer a saga mais vezes, tá ligado, galera? Eu vou querer fazer a saga mais vezes, mano, pra eu não ficar com esse mesmo modo e tentar fazer um T1 Ultimate. Então acho que se eu fazer a saga umas 3, 4 vezes, eu consigo fazer o T1 Ultimate, ainda mais porque eu tenho pilhagem, tá ligado? Então vai ser bem útil. Sai daqui, velho. E também vou tentar fazer a divindade suprema. Mano, o Ine tomou clear, então hoje é o dia perfeito de eu fazer a rapa no servidor, mano. Cara, talvez eu consiga literalmente fazer a rapa no servidor, mano. É bom pegar minério, né, velho? Porque minério a gente sempre precisa. Vou atender o chest. Mano! Caraca, velho, eu odeio esses mob, mano. Meu Deus do céu, velho. Eu odeio esses mob, velho. Eu odeio esses mob, mano. E como eu tenho algumas cap também, hoje é o dia perfeito pra eu fazer, mano, a limpa, velho. E se eu pegar mais cap, eu vou ficar muito feliz, mano. Se eu pegar mais cap, por favor. Deuses da Lucky Block, me dê cap. Deuses da Lucky Block, deuses da Lucky Block, me dê cap. Por favor. Por favor. Cap, cap, cap. Ó, vai vir cap. Ó, 1, 2, 3, cap. 1, 2, 3, cap. Sai daqui, zumbi. Beleza? Agora vai, ó. 1, 2, 3, cap. Não... Meu Deus, mano, eu vou tiltar com esses mob, velho. Tá? Beleza. Tá, não veio cap, galera. Não veio cap, não veio cap. Porém, não vamos ficar triste, galera. Não vamos ficar triste. E vamos fazer a saga. Mano, eu não vou abrir aquele bagulho ali, porque eu não quero abrir agora, sendo bem sincero. Eu não vou usar, então não tenho por que eu ficar abrindo. Talvez eu tente pegar alguns mandamentos absorvidos. Então vai ser bem útil se eu pegar alguns mandamentos absorvidos. Enfim, galera, vamos deixar aqui. Mano! Nossa, eu vou tiltar, galera. Eu vou tiltar, galera. Eu vou tiltar muito, velho. Nossa, eu vou tiltar demais, velho. Eu vou tiltar demais, mano. Tá, guarda essas manas. Guarda essa espada e usa essa espada aqui, galera. Beleza, vou usar essa espada de netherito. E agora vamos spawnar aqui as missões, galera. Vamos, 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 vamos. Missão, missão. Nossa, PVP on? PVP on? Já? PVP on? Caraca. Bom. É, não deu tempo de eu fazer quase nada, galera. Nossa, não deu tempo de eu fazer quase nada, mano. Caraca, não deu tempo de eu fazer quase nada, mano. Tá, beleza. Vamos parar então de bobagem. Gigamana. Cara, não deu tempo de eu fazer quase nada, velho. Gigamana, coloca aqui. Guarda essa espada, usa isso. Pega essa espada aqui, galera. Beleza, o que, que falta de armadura pra mim? Mano, falta calça e bota. Véi. Puta merda, mano. Por que tem muito mob onde eu tô, véi? Cara, isso literalmente é ridículo, mano. Tem muito mob onde eu tô, véi. Nossa, mas tem muito mob, mano. Caraca, mano, tá literalmente ridículo jogar aqui, véi. Beleza, tá, vamos ficar com o inventário assim mesmo, véi. Mano, toma, só pra você deixar de ser otário, toma. Ai, galera, tá, é hora de, então, bom, sair pra caça, né, velho. Cara, eu não queria sair pra caça, sendo bem sincero, mano. Eu não queria sair pra caça, véi. Giga mana, ômega mana. Mana, mana, mana. Tá. Vamos ver aqui os negócios, velho. Beleza. Mega mana. Cara, sai daqui no meu inventário, então. Mega mana. Cara, então é com a mega mana, acho que eu faço a ômega, né? Mega mana, mana. E giga mana. Beleza. Giga mana, não. É com a giga mesmo. Meu Deus do céu, mano. Nossa, eu odeio andar com o inventário cheio, velho. Mano, a pior bosta é andar com o inventário cheio, mano. Mano, a pior merda é andar com o inventário cheio, velho. Caraca, mano, é muito chato, mano, é muito zoado andar com o inventário cheio, velho. É muito zoado, é muito zoado. Mano, vamos lá. Tá? Vamos transformar nessas mana aqui. Mano, eu tenho um pack de qual mana? Um giga mana. Pra fazer a... Calma aí. Pra fazer a mana celestial, eu preciso da ômega. E como se faz a ômega? A ômega consegue, né, mano? Putz, a ômega consegue, galera. Esse é o problema, mano.
que a Ômega é só conseguindo fazer a missão, velho. Esse é o maior problema. Tá, é melhor eu caçar, porque se os caras for ficando fortes, vai ser difícil de eu alcançar. Então, bom, é melhor eu caçar e não deixar os caras fortes, porque, mano, o Drank, né? Se o Drank tiver com aquele modo ainda, vai ser bem chato, mano. Se o Drank tiver com aquele modo ainda, vai ser, tipo, muito chato, velho. Vai ser muito chato mesmo. Vai ser legal se eu achar o Inê também, mano. Porque eu não posso deixar o Inê ficar forte, não. Se um dia ele fez, bom, a Divindade Suprema, né, velho? Eu acho difícil ele ter outra Divindade Suprema, mano. Eu acho muito difícil, velho. Mas, né? Pera aí. Tá, não tem ninguém por aqui, velho. Ninguém, ninguém. Mas eu vou caçar, mano. O meu medo é as costas. Não, não tem ninguém nas costas. Beleza. Será que tem alguém pelo meio? Não, no meio não tem nada. Tem nada no meio. Nada, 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 nada no meio. Nada no meio. Nada no meio. Beleza. Nada no meio. Caraca, não tem nada, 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 nada. Mano, eu preciso achar alguém urgente, tá ligado? Eu preciso achar alguém. Eu não posso deixar os caras ficar fortes. Que nem o Drank tava forte, mano. Espero que eles não estejam usando aquele modo. Quem tá ali? Cara, eu não sei se tá dropando. Mas, Kratons, eu quero sua espada, mano. Modo assalt, Kratons. Modo assalt, Kratons. Ah, Kratos, sério que você vai fugir de Netherito? Não, de... Mano, é sério? Mano, sério? Sério, mano. Nossa, é sério, mano, que o cara fez isso, mano. Sério isso, velho. Nossa, mano, é sério, mano. Nossa, mano, que, mano. Nossa, velho. Nossa, velho, que covarde, galera. Nossa, velho. Mano, que covarde, galera. Mano, que covarde, galera, que covarde, mano. Nossa, uns caras desses a gente tem que matar muito, velho. Mano, que covarde, mano. Nossa, mano, o cara vem pra um guerra pra ficar usando Elytra, velho. Se tem um bagulho que eu odeio no guerra, mano, é quem fica usando Elytra, galera. Nossa, mano. Cara, na moral, mano. Mano, Elytra, velho. É sério isso, velho. Elytra, mano. O cara tá usando Elytra num guerra, velho. Mano, como assim, cara? Nossa, isso é muito ridículo, galera. Não, isso é um absurdo de ridículo, velho. É um absurdo de ridículo, mano. Ó, quem tá ali? Quem tá ali? Bom, é o Inê. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora, mas esse cara não tinha tomado clear não, galera. Nossa, mas esse cara não tinha tomado clear não, galera. Nossa. Que clear, hein. Oxi, esse cara não tinha tomado clear não, galera. Oxi. Nossa, velho. Pô, se eu soubesse que ele ia vir assim desse jeito, eu vou farmar mais, mano. Poxa, esse cara não tomou clear, mano? Como esse cara tomou clear? Já tá nesse nível de força, mano. Mano, isso é impossível, mano. Nem se o cara for o rei do farmas, velho. Mano, não, não, não é possível, mano. Essa fita não é possível, não é possível. Não é possível. Mano, primeiro é o Kratos, mano. O cara, o Kratos usa Elytra. O Kratos usa Elytra não guerra, mano. Isso daí você já perde totalmente o meu respeito, velho. O cara tá usando Elytra. Mano, olha isso, velho. Cara, é melhor tentar fazer a Divindade Suprema logo, velho. É melhor tentar fazer a Divindade Suprema logo, mano. Nossa, é melhor fazer a Divindade Suprema logo, mano. Na moral, velho. Aqui, ó. Ali já tem a Ômega Mana. Beleza. Calma. Tá. Os itens estão dropando. Tomar cuidado. Beleza. E pega isso. Beleza. Sai, fadinha, mano. Meu Deus, fadinha. Você não vai arrumar nada comigo, cara. Puta merda, fada. Tá, vamos guardar tudo isso. Mano. Tá, guarda essa Ômega Mana. DNA Box. Vou abrir todos os meus DNA Box, galera. Bom, já veio de Deusa, que é o que eu preciso. Tá, eu preciso pegar de arcanjo, velho. Preciso só de dois de arcanjo, mano. Acho que não vai vir de arcanjo. Não veio de arcanjo, quer ver? Nossa, fada deusa. Ai, DNA híbrido. DNA druida, tá. Eu vou guardar o de deusa. E vamos guardar esse de híbrido. Mano. Cara, velho. Como assim, velho? Como assim, velho? Beleza. Cadê? Gigamana, mana celestial. Tá, quanta mana celestial eu vou ter? Eu fiz mega mana, mana celestial. O quê? Só uma mana celestial? Cara, só uma mana celestial. Cara, eu vou farmar mais, velho. Mano, vou farmar mais, velho. Só uma mana celestial, isso daqui é uma vergonha, galera. Mano, só uma mana celestial, velho. Como assim, velho? Beleza. Nossa, o Kratos, ele é ridículo, galera. O Kratos, ele é literalmente ridículo, mano. Mano, tô com um DNA demônio. Guarda. Eu não sabia que eu tinha DNA mago e DNA druida.
Guarda. Não, mas o Kratos, ele é ridículo, galera. Mano, eu posso tentar pegar isso daqui e fazer mandamento absorvido, né, galera? Vamos lá, eu posso fazer mandamento absorvido, né? Espero que venha mandamento, mano. Não, não, pecado não. Por favor, pecado não, cara. Não, velho, pecado não. Ah, velho, pecado não. Tá. Beleza. Vamos fazer mandamento, velho. Mano, pecado não, mano. Mandamento absorvido, eu preciso de 2 e ômega mana. Quantas ômega mana eu tenho? Não. Ômega. Tá, eu tenho 3. Cara, eu consigo. Guarda isso, guarda isso, guarda isso, guarda isso, guarda isso. Beleza, galera. Tá. Vamos lá. Ômega mana. É hora de eu encontrar você, velho. Posso pressentir o perigo, o caos e ninguém agora vai me amedrontar. Já tô com 5 ômega mana só nessa brincadeira, velho. 5 ômega mana. Beleza. Vamos lá, vamos lá. Tem que achar mais, mano. Só 5, velho. 5 não vai servir pra nada, velho. Vamos? Tá. Nossa, eu tô upando muito de level. Oh, finalmente ele levou o Kratos, né, mano? Finalmente, velho. Porque, nossa, o Kratos é ridiculamente ridículo do jogando daquele jeito, mano. Ele é ridiculamente ridículo, mano. Beleza. Vou pegar meus 2 mandamentos. Na real, vou pegar... Qual mandamento eu preciso? Mandamento? Eu preciso do... Tá. Mandamento da verdade e mandamento do amor. Então, bom, eu guardo isso e guardo isso. Mandamento do amor e mandamento da verdade, galera. Beleza, agora eu faço esse daqui, beleza? Pra fazer os 3 mandamentos absorvidos, eu preciso do mandamento do silêncio. Tá, eu não tenho ele. Bom, agora eu vou testar pra ver qual é mais forte, se é esse modo ou o modo T1. Cara, eu não sei qual é mais forte, mano, sendo bem sincero. Mas aqui eu ganho força 6. Com o T1 eu acho que eu tava ganhando força 5, mano. Vamos ver nesse exato momento. Vamos lá. Bom, é a mesma coisa, galera. Eu precisaria de mais um, mano. Eu precisaria de mais um. Bom, bom que essa ômega mana eu vou usar muito pra craft, tá ligado? Eu vou usar essa ômega mana pra craft, galera. Porque com essa ômega mana, mano, eu consigo tá fazendo meu T1 Ultimate. Que na minha opinião é o mais importante, tá ligado? Fazer o T1 Ultimate acho que vai ser a melhor coisa do jogo, mano. Então, mano, eu vou tentar fazer muito The One Ultimate, galera. Tá, vou ficar aqui farmando, tá ligado? E o The One Ultimate é a meta, velho. O The One Ultimate vai ser minha meta, velho. Mas se alguém chegar aqui e pular em mim, já é, tá ligado? Eu vou de F. Já é melhor até reequipar meu modo pra eu não ir de F, mano. Não tô tirando PVP, então eu posso reequipar meu modo, tá ligado? Então vamos equipar aqui meu modo. Beleza. Nossa, o Breno foi morto pelo Ender Dragon, mano. Que esse homem tá fazendo, senhor? Ô, Cat. Oh, nice, Cat. Que dropou mais alguma coisa? Mano, algum mob era pra dropar dinheiro, mas eu não sei qual tá, não tá dropando, tá ligado? Mano, o Cat fez a boa ali, velho. Beleza? Nossa, eu tô pegando muita mana, velho. Vocês não tem noção, velho. Mano, vocês não tem noção de quanta mana eu tô pegando aqui, velho. Caraca, velho. Mano, é muita mana, velho. É, tipo, é um absurdo. Cara, literalmente eu queria ir pro PVP, mano. Só que, velho, os caras foram pro nível de força, tipo, de um escalar absurdo, mano. Principalmente o Iné, velho. Que esse homem fez, mano? O cara acabou de tomar um clear, mano. Que esse homem fez, aí? Beleza. Calma. Aí, galera. O que esse homem fez, eu não sei, velho. Pronto, vamos pegar isso daqui. Tá, galera. Tô tomando dano até pra fome, velho. Não, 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 não. É sério, é sério. É sério, é sério, é sério. Que você veio fazer isso, cara. Pô, você só decretou sua derrota, velho. Cara, tem algum mob que tá dropando dinheiro, mano. Eu não sei se é o Oslo, mano. Mas algum mob tá dropando dinheiro. Eu tenho que descobrir isso urgente, velho. Beleza, mana. Toma, mano. Meu Deus do céu. Vai, fadinha. Caraca, mano. Que eu odeio esses mob, velho. Os mob vêm me atacar sem fazer nada, mano. Pô, mob, eu sou amigo, velho. Eu sou amigo. Inimigo é os caras lá, velho. Eu sou amigo. Beleza, giga mana. Tô vendo mais 2 aqui vindo me atacar. Mega mana. Giga mana. Meu Deus do céu, mago. Meu Deus do céu, mago. Tu não dropa nada de útil, velho. Beleza, celestial. Eu tenho 2. Só preciso de 8, velho. Eu tenho 3, velho. Eu tenho 3, mano. Eu tenho 3, velho. 3. Ai, velho. Caraca, mano. Mano, não compensa eu tentar derrotar os outros, velho. Porque eu tô a um passo de fazer o T1 Ultimate, mano. Meus 2 modos é bom. Eu preciso fazer urgentemente o meu bagulho, tá ligado, mano? Porque se eu fazer meu bagulho, vai ser muito... Eita, poxa! Tá, trader. O que você dropa pra mim, trader? Você dropa pelo menos dinheiro? Não dropa, velho. Putz, mano, qual mob tá dando dinheiro, galera? Isso tá complicado, velho. Eu tenho que saber o mob que tá dando dinheiro, mano. Bom, aqui eu vou zerar o modo história, pelo menos, tá ligado?
Aqui eu vou zerar o modo história, já tô vendo isso. Então o modo história vai ser zerado mais uma vez. E eu... Mano, quer saber mandamento? Quer saber mandamento? Quer saber mandamento? Então, mandamento não, né? Pecado. Beleza, agora aqui eu faço meu butterfly click, mano. Aqui eu faço meu butterfly click numa boa, galera. Aqui eu faço meu butterfly click numa boa, velho. Aqui eu faço muito meu butterfly click, tá ligado? Não tenho por que eu ficar aqui, tá ligado? Aqui eu faço o meu butterfly. Beleza. Nice. Zerei o modo história mais uma vez. Mana, cara. Como eu não peguei Omega Mana, mano? Como eu não peguei Omega Mana, velho? Senhor amado, mano. Senhor amado. Como eu não peguei Omega Mana, velho? Bom, galera, como vocês conseguiram ver aí, eu passei muito tempo farmando, eu fiz o modo história mais 3, 4 vezes. E agora, galera, eu vou fazer uma coisinha que eu tava pensando muito em fazer, velho. Mano, eu farmei demais, cara. Que é a Divindade Suprema, galera. Eu tava pensando em fazer o teu Ultimate, só que eu comecei a pensar. E eu acho que a Divindade Suprema vai ser melhor, galera. Então eu já preparei algumas coisinhas, como você pode tá vendo aqui. Caraca, mano, meu inventário tá muito bagunçado, galera. Mano, mas eu farmei demais, mano. Olha só, olha a minha espada, mano. Olha as minhas espadas, na real, tá muito gastada, galera. Bom, eu tenho o mandamento da luz, o arcanjo do tornado, mandamento não, arcanjo, né, e o arcanjo do oceano, galera. Bom, tá faltando apenas um arcanjo, que é o arcanjo do sol, se eu não me engano, é esse daqui. Aí, fiz o arcanjo do sol, meu Deus do céu, mano. Caraca, eu não aguento mais esses bichinhos me batendo, velho. E o arcanjo do sol, galera. Agora eu tenho que fazer os modos deusas, galera. Calma aí, agora eu guardo isso. O que eu vou precisar? Vou precisar do DNA deusa. Pronto, pega aqui o DNA deusa, galera. Aí agora eu vou ter que fazer uma coisa que é o deusa, que é deusa. Calma, o que eu preciso pra fazer o deusa 1? Calma. Ah, calma, deusa 1. Eu tô precisando de Mega Mana, galera. Então vamos pegar aqui Mega Mana. Mana. Aqui, Mega Mana. Boa. Beleza, vamos fazer aqui. Deusa nível 1, galera. Pronto. Deusa nível 2. E a deusa nível 3. Beleza, agora que eu fiz aqui a deusa nível 3, galera, eu pego isso. Calma, eu vou ter que limpar meu inventário, galera. Meu Deus, pera. Limpa o inventário. Tá, joga isso daqui fora. Joga isso daqui fora. Pronto, joguei isso daqui fora. Agora pega esses dois aqui, galera. Beleza? Agora, o que eu vou fazer, rapaziadinha? Eu vou pegar aqui e tiro aqui e vou ter o Divindade Suprema, eu acho que já. Vamos ver. Ah, Divindade. Ah, é a Mana Celestial, galera. Calma aí, será que eu tenho... Aqui, tenho 9, mano. Apenas 9, rapaziada. Bom, tô de Divindade Suprema, galera. Divindade Suprema. Suprema, mano, eu tô com 34 dessa. Eu poderia fazer, galera, o T1 Ultimate, tá ligado? Só que eu acho que não é tão forte, mano. Eu acho que a Divindade Suprema é mais forte. No quesito Mana Celestial, sobrou ainda mais 3, mano. Eu vou começar a mirar no Rei Demônio, galera. Porque eu tava começando a estudar sobre Adam, e eu acho que o Rei Demônio não é tão difícil de fazer. Porque você tem que fazer os mandamentos reunidos. Só que os mandamentos reunidos vem na Crafting Table lá. Então é só você comprar a Crafting Table. Não, é Crafting Table não, né? A Lucky Z. Aí você abre e já vem os mandamentos, mano. E eu já tenho alguns mandamentos ali. Eu acho que eu tenho 2 mandamentos. Então, mano, eu tenho 2. Tá faltando... Bom, tá faltando 7. Mas eu acho que é fácil de conseguir. Então é bem tranquilinho, galera. Bem tranquilinho. Então, mano... Cara, eu ia tirar PVP, galera. Eu tava realmente querendo tirar PVP no vídeo de hoje. Só que o que aconteceu, família? Aconteceu que o Kratos fugiu do PVP, tá ligado? E eu acabei ficando muito bolado, mano. Porque eu queria muito pro PVP. Aí o Kratos vai e me solta uma Elytra e sai voando, mano. Então eu falei, ah, velho. Na moral, mano, vai farmar, mano, vai farmar. Olha os caras que tá jogando aqui o Guerra, tá ligado? Fiquei muito bolado, mano, de verdade, fiquei muito bolado mesmo. Então decidi farmar. Mas basicamente é isso, galera. Mano, desculpa o vídeo ter sido chato, mas eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, clique no botão de gostei, que isso me ajuda a estar fazendo cada vez mais vídeos. E se não for inscrito, inscreva-se no canal, ativa o sininho, que eu tô postando 3 vídeos por dia. Meio dia, 3 horas da tarde, 6 horas da noite, pra você não perder nenhum dos vídeos. Tamo junto, galerinha. Um forte abraço, valeu, falou e tchau. Fui, rapaziadinha, até o próximo vídeo. É nóis! Nice.